Pois é, vamos agilizar aqui o evento sazonal? Gente, o que que temos aqui? Olha só, a gente tem que pegar aquele Jeep ali, compensa, tá? Essa Land Rover, mais ou menos. Pelo menos eu tô vendo aqui que tá easy, né? Pra fazer o evento sazonal, porque a gente já fez os mais chatinhos ali e tal. Vamos ver aqui o que que tem na loja do Forzaton hoje, né? Lotus, eu tenho a tonagem desse Lotus aqui, é um carro ok. Ok não, um carro bom, muito bom na classe S1. Só que não é pra qualquer braço, porque ele é bem arisco, é um carro que tem um entre-eixo curto, então é um carro que escorrega fácil, mas se você conseguir controlar, cara, ganhou a corrida, garantida, principalmente circuito. Esse carro aqui é top, corrida de cross classe A, é um dos mais rápidos que tem. Os dois compensa pegar para quem não tem, hein? Olha, os pontos aqui aumentou de 100, foi para 600, hein? Caraca. Vamos começar aqui pelos mais fáceis. Esse aqui, tira uma foto de qualquer mini no qual o castelo de Bamburgo apareça. Beleza, vamos lá. Deixa eu entrar no mapa aqui. Desativar tudo, só deixa eventos sazonais. Deixa eu ver aqui, o castelo de Bamburgo fica por aqui, né? Fica perto da orla. Eu acho que é aqui, ó, o castelo. Vamos lá. Eu tô aqui na frente do castelo de Bamburgo de Mini. Esse aqui é o mais fácil. Qualquer Mini na frente do castelo. Vamos ver aqui qual é o próximo. Tem uma corrida de exibição mesmo. Vamos fazer essa corrida de exibição aqui. Vamos lá, vamos entrar aqui nesse evento de exibição. Vamos lá, vamos lá. Ah, é do pica-pau? Essa frase, oi amigo, você é um amigo? Ah. Ah, meu Deus, esqueci de tirar a rádio. Mano, eu tenho uma raiva, porque você, toda vez você tem que tirar a rádio do Horizon, e eles não tiram a rádio. Toda vez você tem que ir na configuração e desativar a rádio. Bora. Pois é, tem um cara lá no, na Twitch. Na Twitch não, meu Deus. Eu tô na Twitch agora, né? Muka, Muquinha, os carros teus são só quando aparecerem eventos. Ah. Oh, não vai aparecer nenhum carro PO na loja do Forzaton, não? Não é possível, velho. O pessoal do Forza tá amarrando os carros PO. Nossa, essa tremedeira é muito chata. Tem que tomar cuidado aqui pra não pegar uma árvore de titânio, né? Ontem eu peguei o Corvette C8. Pegou? Ah, é. Ontem ele tava no, na loja, né? A loja tá atualizando sempre. Eu tô na expectativa que apareça um carro PO lá. Tomara. Pra mim, se eu não me engano, falta a... Falta o Aston Martin PO. Só um minutinho que eu vou responder aí, tá? Porque essa pista aqui eu não... Tem que 3 anos que eu jogo aqui e não gravei esse traçado ainda dessa pista. Bora. Tomara que o Forzaton esteja de boa, né? Tô vendo que esse evento de hoje é só carro SUV. Bora. Top demais isso aqui. Oi, Pink, beleza? Só um minutinho que eu respondo aí. Aquela árvore ali, ela é de titânio. Eu já bati nela. Ela não quebra. Bora, bora, bora. E os eventos de exibição do Horizon 5? Como que vai ser, será? What the? O cara tá me empurrando aqui, velho. Caraca, eu tô tão lento assim. Eita. 15 segundos, chefe. Eu achei engraçado que eu falei que o... Eu falei que tava meio estranho o som do Corvette, não, do...
do Camaro, né? Aí um cara fez uma justificativa lá pra dizer que não, o som não tem problema nenhum desse Camaro aqui. O som do Camaro do Horizon 5 eu achei meio estranho. Ganhamos aqui um super sorteio. Qual é o próximo agora, gente? Vamos fazer essa placa de perigo aqui. Tem que saltar aqui. Qual é a altura? 200 metros? Isso aqui é tranquilo, hein? Vamos ficar daqui. Muquinha. Eu vou de centenário aqui. Eu acho que dá bom. É só 200 metros? Olha lá. Qualquer carrinho tanca ali, qualquer carro S2 com pneu de rally. Essa aqui é a centenário, né? Mas tem outros carros que fazem isso aqui muito mais fácil. Tonagem tá compartilhada. Esse carro aqui é excelente na classe S2, corrida na chuva. Vamos ver qual é o próximo aqui. Agora a gente tem uma área de velocidade. Tem que passar aqui com a média de 233. Bora. Ah, não precisava nem frear. Precisava nem frear ali. Lamborghini Centenario. Centenario consegue de boa. Só pegar uma distância e entrar com velocidade. Vamos agora fazer esse aqui, ó. É o radar. Esse radar. Ah, não. Esse aqui parece ser de boa. 378. Vamos lá. Retamos aqui. Qualquer carro, né? Que tem muita velocidade. Ó, agora vai, hein? Ah, moleque, 300 e lá vai borracha. Rimax, a lendas. Eita, lasqueira, calma, calma. Aê, garoto. Rimac, gente, tá lá no backstage ou no leilão. Deixa eu ver qual o próximo. Agora são as corridas, né? Vou deixar a melhor aqui por último, tá? Vamos fazer essa do caminhão aqui. Bora entrar aqui na corrida. São 3 corridas classe B, tá? Tem que fazer as 3 corridas do caminhão. Se cancelar, aí já vai perder o progresso. Chefe Pistoleiro Veloz, seja bem-vindo à nossa live, meu querido. Grande. Grande, grande. Vamos lá. Eita, como é que eu vou passar a galera aqui, velho? Ah, o carro já é ruim pra virar. O cara fica me prensando na parede. Meu Deus. Essa parte aqui me lembra uma corrida do Horizon 1 que passa dentro do festival. Toda vez que eu passo aqui eu lembro. O pessoal podia trazer uma... Muca, eu acho que alguém deveria criar tua página no Wikipedia. Pra quê? Ixi. Falar sobre mim? Rapaz, eu não sou importante assim, não. Geralmente só vai pessoas importantes. Eu sou apenas um Zé. Grande Pistoleiro tá aí na live. Pistoleiro tá jogando Fórmula 1 2021. Achei que eu já ia poder jogar, mas tá complicado. Tá complicado. Talvez eu vou pegar meu Series S só lá pro mês de novembro ainda. Fórmula 1 não roda no meu PC. Eu ia trazer umas dicas, né, pra galera do Fórmula 1, mas não vai dar, não. O Series S, o Siri. Vamos ver se até lá, né, o preço das placas de vídeo dá uma quedinha significativa. Tá começando, né? Tá começando, mas ainda não chegou nem perto do que era antes, né? Se pelo menos ficasse o preço que era antes, seria melhor. Já tava bom, já. Pois é, a 2060 tá o preço do Série S. Ah, esse carro só tem 6 marchas. Passei a marcha ali pra mim ver. Bora, bora, véi. Essa aqui vai ser a corridinha mais chatinha. Pelo menos o evento hoje tá isso. Acordou cedo hoje, hein? Ah, hoje eu acordei cedo, viu?
Ó, concluímos o evento. Ganhamos o caminhão. Meu Deus, um evento de caminhão pra ganhar um caminhão. Olha só, já fizemos 50% aqui já, gente. Olha só, já completamos aqui 50%. Vamos ver aqui. Agora vamos fazer essa corrida que deve ser classe baixa também. Nossa, eu não esperava tanto. Bora lá, vamos entrar nesse evento aqui. Gente, eu tenho um golfão compartilhado a tunagem. E eu tenho um escort também, mano. Eu vou de escort. Eu ia de golfe, mas eu vou de escort. Eu queria fazer lives à tarde na Twitch também. Só que eu tô postando vídeo no YouTube, né? Chicão, muito obrigado pelos beats. Live de 24 horas não dá, né? Porque eu tenho que fazer vídeo pro YouTube. Mano, eu não tenho tempo mais nem pra treinar. Acabou, acabou. Obrigado, meu querido. Obrigado pelos beats. À tarde entra os pro play, aí eles ganham fácil, né? À noite. Aí eu tenho que virar dois pra conseguir ganhar. Eles estão aproveitando que eu não tô tendo mais tempo. Eu tô fazendo vídeo do Horizon 5. Todo dia pesquisando informação pra postar pra galera. Eu vi que os outros canais não fazem isso, né? Então eu vou fazer. Vambora. Peraí que agora eu respondo aí o chat. Tem que ter atenção aqui. Essa pista, eu acho que... Essa categoria aqui, eu acho que vai começar a repetir muita corrida, né? De evento sazonal. Principalmente que vai entrar o novo Forza, né? Eles vão repetir. Ixi, vai subir a ladeira, não? Muquinha, ah. Muquinha, ah. Faz uma palhaçadinha pra mim, um lar palhaço caçar um lar. Poderia mandar uma palhaçadinha. Eu moro a palhaçadinha na calaruar. Que diabo é isso, cara? Meu Deus, eu tô morrendo de sono e o cara começa a falar em árabe. Eu só entendi a sardinha, o resto eu não entendi nada. Faz um Muca News? O pessoal é doido, o pessoal é doido. Pera aí que agora eu respondo. 79% da corrida de rally. Os vídeos do Horizon 5 estão top. Obrigado. Eu tô pesquisando as informações, traduzindo as lives dos desenvolvedores. É só traduzir a live deles e ficar vendo o que, que eles estão falando e anotar o que é mais importante. E o pessoal não faz isso. É incrível. Show de bola. Evento concluído. Ganhamos essa Mercedes aqui, eu não tinha, não. Vamos fazer essa corrida aqui agora? Finalmente, S2. Bora entrar aqui nesse evento aqui, gente. Vou deixar o 918 compartilhado e o Porsche PO, tá? Vou com o 918. Vamos lá, vamos lá. Acelera, acelera. Olha o Porsche entrando na minha frente. Falar nada não, só porque Porsche é bonito. Eu gosto da Porsche. Opa. Dá licença. Essa pista é da hora, mano. Esse carro, ele é bom, né? Nessas condições de pista meio molhada. Temperatura baixa de pista, eu gosto dele. Mas aqui no Forza Horizon 4, esse carro aqui, pra ele ser top mesmo, ele tinha que ter a opção de colocar o V12. S2 aqui é só com aquele V12zão lá. Agora suba a ladeira. Ih,
Ixi, tem que descer ali ainda. Ixi, essa parte aqui aí não dá pra ele não. Escorrega muito, né? Bora. Ih, rapaz. Ih, morreu. Meu Deus. Agora já era. Não. Não, isso aqui foi... Isso aqui o jogo ficou com dó de mim. Ali o jogo ficou com dó de mim. Era pra não ter perdido essa corrida pra largar de ser Zé. Evento concluído. Ah, olha o 911 GT3 2019. Uma pena que é nerfado, né? Deixa eu ver aqui, gente. Ó, já concluímos tudo aqui, hein? Coisa boa. Agora aqui é o Forza Tom, que o pessoal tá dizendo que não tá impossível. Por que será? Adquirir pilote um 1987 Porsche 959. Ó, já adquirimos o carro, então já valeu a primeira. Qual que é a próxima aqui? Vença três eventos de trilha na Terra. Trilha na Terra é corrida de rally, né? Eu acho que aqui dá pra gente pegar. Tem que ser três eventos, né? Aqui no centro que é ativo, é eventos de projeto. Acho que é isso, eventos de projeto. Aí vem aqui, ó, em alta. Aqui já tem um evento aqui, ó. Esse aqui é 0,2 km. Só a gente ganhar isso aqui 3 vezes. Entendeu lá, né? Tem que fazer isso aqui 3 vezes. Pô, velho, mas você tinha que mandar os caras aí pro outro lado, Zé. Não é pra cá, não. Ô, meu pai. Quem foi que fez esse projeto aqui? Vou dar um zero pra esse cara. Olha só, gente. Concluímos aqui o evento, as 3 corridinhas. Vai, vamos ver aqui o próximo. Vença 2 eventos de corrida de rua. Ah, aqui já não tem como fazer o esquema, né? Seja bem-vindo. Vamos lá. Bora fazer aqui. Tem que ser 2, né? Essa aqui é a segunda. Pelo menos é 2. Esse aqui ele dá umas traseiradinhas, viu? Tem que ficar esperto. Ah, uma... Não, era uma 1660, Ark. 1660. Ah, 2.700 eu não pago na 1660, não. Eu falei 2060? Foi mal. Quem mandou ficar parado ali? Eu fico olhando pro chat. Ah, só por Deus, gente. Que é isso? Tá valendo o que isso aqui? E o Forza Horizon 5 com Ray Tracing até no áudio. Pelo amor de Deus, os caras inventam, hein? Ué, esse é um Corvette? Eu nem reparei, parece estar com V12 ali. Valeu. Só um minutinho que eu vou ler o nome. Corrida de rua, tem que prestar atenção, não tem como não. Castolo. Bora, bora, bora. Quer ver? Sempre tem um carro aqui, ó. Ô, milagre. Show de bola. Fiz as 2 corridas. Beleza. Agora é a última, né? O que que é? Ganhe 10 habilidades de quase acidente extremo. Ah, tá. Aqui no retão, né? Quase acidente extremo. A gente fica tirando o fino dos carros. Quase acidente extremo. Quase acidente extremo. Eu vou ficar fazendo aqui até aparecer. Ué, conseguiu alguma coisa ali? Ah, não. É, tem velocidade.
Já deu? Ah, já deu, já deu. É só ficar tirando o fino dos carros, né? Ah, easy demais. 80%, show de bola. Concluímos, gente. 81%, show de bola. Esse evento tá muito fácil. Muito, muito fácil. O que que tem aqui no backstage, né? Vamos ver. Olha o Divo. Ah, Divo, né? Excelente carro na chuva. Classe S2, a tunagem tá compartilhada pra corrida na chuva. Tem que ganhar, né? Óbvio. Gente, o primeiro carro que vocês vão pegar aqui é o Rimac, depois o Runiga. Esse carro é muito bom no inverno. Aí depois pega a Ferrari aqui, ó. A Ferrari, depois esse aqui. Eu fiz um vídeo falando dos carros que compensa pegar aqui. Show de bola. Terminamos o evento sazonal. Todas as tunagens dos desafios estão compartilhadas.